mulher, você é maluco, cara? Filha da puta, eles estão passando por cima toda hora, mulher. Estão indo e voltando. Eles estão indo e voltando. Aí galera, tô aqui no Brasil, as motos voltando na contramão aqui, Mercado São Sebastião. Vindo Brasil tá fechado em sentido Zona Oeste, hein? Aí ó, tudo parado, sentido Zona Oeste. Vindo Brasil fechado, a galera fora do carro ali, ó. Motoqueiro voltando na contramão aí, valeu? Tá tudo fechado. Bala tá voando lá na frente. Nada anda, hein? Aí ó, todo mundo parado, fora do. Lili cantou, caralho! Vem na mão, porra! Aí rapaziada do grupo, eu tô aqui na Avenida Brasil, tudo parado. Ó, tudo parado, tá tendo tiroteio. Segundo informações, foi roubo de carga. Então quem puder evitar essa região aí, ó, tá literalmente tudo parado, pessoal. Então, o pessoal tá sentado ali no chão, ó o tiro, ó. Tá tendo tiroteio na Avenida Brasil, atividade aí. Aí rapaziada, atividade, bala comendo firme aqui em Vigário. Guarda bem, se é hora de fazer operação. Pra ouvir nada. Churrasquinho. Aston Luiz, Dade Alta ali. Lucas é atrás da Rio da Cor. Escuta nada. Vigário geral, ó. Passou dali, a bala come, ó. Olha o trânsito parado, ó. Vigário geral. A bala tá comendo feio lá, ó. Muito, muito tiro. Bala comendo! Tá de sacanagem! Bala comendo na Brasil! Bala comendo!
Doideira. Aí, parei aqui na Brasil agora, travou. Cidade Alta, filho. Brasil, sentido Zona Oeste. Ó, ó, ó. Caralho, o pau quebrando, filho. Aí, que loucura. Ó. Caralho, o que tá passando aqui, viado? Caralho. Que loucura, mano. Pau quebrando com força na Cidade Alta. Nem a BOP entra, que o maluco falou. No chão, deitado, ó. Ó, tá no descanso, velho. Vai, pô, vem pra cá. Toma, cara. Deitado no chão. Deitado no chão. Tá voando. Na Cidade Alta, filho. Tá desde cedo a bala voando aqui na Cidade Alta. Ó, carro da polícia chegando, mais carro da polícia. Ai, tua mãe aí.